Oi gente, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui para o canal. E começando mostrando o meu freezer, né meninas? Aí eu vim aqui... antes de começar o vídeo, já peço para você se inscrever no canal se gostou. Deixar o seu joinha, que é muito importante. Compartilhar, comentar. E vamos que vamos, né meninas? Para crescer esse canal aqui, em nome de Jesus. Sim gente, então bora lá pro canal e bora lá pro vídeo. Eu vou explicar a vocês porque eu estou começando mostrando para vocês o freezer. Como vocês sabem, né, meu freezer aqui é um instrumento de trabalho para poder vender meus picolé, mas nós resolvemos vender, meu esposo e eu estamos vendendo ele. Ele é um freezer maravilhoso, bem grande. Ele ainda tem, né gente, ó, tinha comprado 3 baldes desses aqui de sorvete. Ó, gela super bem, maravilhoso ele. Mas assim, sabe aquela coisa que você não tá mais afim? É isso. Então, gente, eu estou colocando ele para vender e hoje tá vindo uma pessoa aqui olhar ele. Então, fiquem aí, ó, de dedinho cruzado. Em nome de Jesus, eu vou vender ele hoje, em nome de Jesus. E é isso, né, meninas? Então, o que eu estou pretendendo, eu falei para vocês naquele vídeo passado e agora estou dizendo para vocês qual vai ser o destino dele. Então é isso, meus amores. Então bora continuar com o vídeo. Se tiver mais alguma coisa aqui, novidade, se a pessoa vir comprar, eu volto aqui para falar para vocês, tá bom? Amores, voltei mostrando aqui vocês, ó. Eu consegui vender o freezer. A mulher acabou de sair aqui de casa. Não repare esse monte de roupa, gente, porque como vocês sabem, não tem um quintal, eu se viro no que posso, né? E eu coloquei essas roupinhas aqui porque aqui vem um ventinho melhor. Olha, gente, vendi, já organizei mais as meninas aqui. A prateleira dos perfumes tá pouquinho, mas em nome de Jesus, vou comprar de novo, né? Vou só pagar umas que eu tenho aqui e vou fazer outros pedidos, ó. Tem aqui e tem outros aqui, ó. Vou ficar com meus perfumes, meus sabonetes, meus cosméticos, né? Aí pronto, gente, ó. Ficou livre aqui. Tá bem espaçoso. Quem gostou foi a Iandra, que agora pode tirar a bicicleta dela sem aquele aí aperreio, né? Aí no lugar do freezer eu coloquei a estantezinha. Graças a Deus nós vendemos pelo preço que eu tava querendo mesmo. Deus seja louvado. Olha, meninos, como eu não sei ficar quieta, tô com vontade de tirar o som daqui, ó. Tirar ele daqui e colocar ele aqui em cima. O que é que vocês acham? Será que vai ficar legal? Ai, ai, tô com medo de botar e depois ter que tirar, porque quando ele liga, né, aí fica fazendo, não sei se vai dar certo, se vai ficar pequeno. Aí eu tirar tudo e depois não der certo, botar ele aqui, ó. Cantinho diferente, né? Porque os bichinhos só ficam aqui escondidinho. Bora lá tentar, né? Se der, Deus. Se não der, a gente volta de novo pra cá. Olha, meninas, o que é que vocês acharam? Coloquei aqui, ó, o som, uma caixa pra cá e a outra ficou em cima, porque as duas eram muito peso, porque essa prateleirazinha aqui, ela não tem aquele apoio, sabe? É só aqui, e eu não confio, as caixas são pesadas e quando toca, né, pode cair, como já caiu uma vez o meu som, tanto que ele ficou com problema no Bluetooth e ficou aqui, abriu aqui em cima. E tá tão difícil de você achar uma pessoa que conserte só na autorizada. Então, ele tô sem Bluetooth no meu som. E eu amo esse som.
Foi um presente de aniversário que meu esposo me deu, uma surpresa. Eu era louca pelo som com Bluetooth. Mas graças a Deus a TV pega, né, o YouTube, e eu escuto os meus hinos no YouTube. Aí eu tenho esse pendrive, mas a gente enjoa, né, gente? As mesmas músicas do pendrive. Vou mandar botar outras novas. Aí ficou assim, ó. Em cima ficou a caixa de som. Coloquei aqui essa jarrinho com a minha... uma xícara com minha foto, que eu quebrou aqui, ó. Aí quando quebra, você sabe, fica horrível de tomar café, né? Algumas coisas aqui, né, das minhas vendas, ó. Coloquei aqui. E aquele quadrinho que eu ainda tenho que colocar colocar 2 retratos aí, e ainda não coloquei. Aí ficou assim, gente. Aí quando sair essas roupas, né, que amanhã, quando o sol vir bater de novo, vou colocar. A moto do meu marido, ó, ficou aqui, não empata nada. Meu tripé que eu estava gravando. Fechei a porta para poder gravar para vocês. Olha o que é que vocês acharam. Eu gostei, né? Ficou bom, mudou de canto. Aqui ficou bem livre, ó. Daí anda começar a estudar. Aí a bicicleta dela pode sair daqui e ir para esse canto aqui, ó. A bicicleta dela vai ficar aqui. E aqui vai ficar livre. A gente coloca uma lâmpadazinha aqui pequena e dá para estudar tranquilo. Entendeu, gente? Aqui já fica um cantinho para a bikezinha dela. Eu gostei. Espero que vocês também tenham gostado. Oi, amores. Vocês viram aí, né, que eu troquei a cortinazinha da minha pia, graças a Deus, que já fazia tempo que eu tava querendo trocar e troquei hoje. Aí, gente, mais ou menos umas 9 horas da noite já. Hoje é sábado. Aí meu remédio tinha acabado, que o médico tinha passado, que é esse aqui, ó, cloridato de pranolol. Que ele é pra arritmia, ansiedade, um monte de coisa aí, né? E eu não sei se é porque eu fiquei ansiosa com a venda do freezer, né? Com os últimos acontecimentos que está acontecendo aqui na casinha. Aí hoje eu tô me sentindo com o meu peito assim, ó, sabe? Aí eu pedi a minha filha pra comprar, graças a Deus, bem baratinho, numa farmácia que tem aqui, bem barato mesmo. Aí eu comprei logo 2 caixas, cada uma com 30 comprimidos. Vou tomar um e eu vou me tomar um banho agora. E vou me deitar e continuo o vídeo amanhã com vocês, tá bom? Até amanhã, beijo, tenha uma boa noite. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and